Minha música não é música de arear panela. Minha música é suja. Ela fala dos meus problemas, dos seus. Volta no troco, tombo no asfalto, falta de grana. Tudo que atordoa a vida do cidadão comum. Tô gravando meu primeiro disco. Você pode participar desse projeto. Quem nasce na Inglaterra é inglês. Quem nasce nos States é cretino. Quem nasce na rua.